Bora fazer um lanche rápido, saudável e gostoso. Eu usei o Rap 10, coloquei carne moída assim bem achatadinha, cebola, sal, um pouquinho de azeite e cheiro verde. Levei para frigideira em fogo médio, baixo cozinha muito da água e alto queima. Depois que cozinhou, coloquei um queijinho e deixei mais um minutinho só para dourar a parte de baixo e deixei assim para ele esfriar nesse formato. Passei um papel toalha na frigideira e fui fazendo os outros. Nessa parte você pode usar a sua criatividade. Eu coloquei ali só uma alface e um molhinho que eu fiz com ketchup, mostarda e maionese, mas você pode colocar tomate, cenoura ralada. Se você gostou, não esquece de se inscrever, curtir esse vídeo e dar uma olhadinha na playlist receitas. Até o próximo vídeo, tchau!